Vem aqui que você não me deu um abraço. Ai, que abraço gostoso, meu beijo. Quero um beijo aqui. Cadê? Ah! Você tá brincando com o Flamengo? Ai, deu um beijo no Flamengo, gente. Você deu um... Ai, um abraço no Flamengo. Olá, pessoal. Eu sou a Gabi do Tudo Certo e bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Fazia tempo que eu não fazia vlog, na verdade fazia tempo que eu não gravava vídeo. Enfim, eu precisava dar uma pausa. Eu tava numa vibe muito ruim ultimamente. Desanimada pra tudo, desanimada pro YouTube, desanimada pro Instagram, desanimada pra tudo, pra minha loja, pra tudo. Mas, enfim, agora voltei. Tô conseguindo ler bastante. Eu comecei a fazer sprints lá no Instagram com vocês. E eu tô conseguindo ler bastante. Tô conseguindo colocar as minhas leituras tudo em dia. Eu tô muito feliz. Se você não sabe o que é um sprint, o sprint é uma parte de tempo, assim, uma parte do meu dia que eu separo pra ler. Geralmente as pessoas fazem sprint de uma hora ou meia hora. E é que você vai focar só na leitura. Você não vai pegar seu celular, você não vai mexer no computador, você não vai na cozinha pegar alguma coisa, você não vai fazer mais nada, você não vai conversar com ninguém, além de ler. Então é foco total na leitura. Então a gente tá fazendo mais ou menos 3 sprints por dia, durante dia de semana, e um durante cada dia do final de semana. Então se você quiser participar, me segue lá no meu Instagram, que eu sempre falo lá o horário que vai ser os sprints. E, bem, tá sendo bem legal. Só essa semana finalizei 2 livros e, nossa, gente, tô muito feliz mesmo, de verdade, porque eu não tava conseguindo ler. Inclusive, vou até falar os 2 livros que eu finalizei pra vocês. Um eu finalizei ontem de madrugada. O que eu finalizei ontem de madrugada é Jogo de Espelhos, que eu tinha colocado pra ler em junho, gente, pra vocês terem uma ideia. E eu não consegui ler, e ontem eu finalizei ele, eu li ele praticamente todo ontem e anteontem. Eu tava na página 100, ele tem 300, li 200 páginas ontem e anteontem. Gostei bastante, acho que dei 4 estrelas. E o outro que eu terminei foi Anexos também, que eu li muito rápido, li praticamente todo em um dia e meio. Então, tô muito feliz com as minhas leituras. Se você quiser dar um gás agora nessas férias, nas suas leituras, me segue lá no meu Instagram pra aproveitar os sprints. Tá sendo bem legal e tá ajudando bastante gente com as leituras. Outra coisa que eu propus lá no meu Instagram é o desafio Tudo em Dia 7 Dias. É um desafio de produtividade pra gente colocar tudo em dia durante 7 dias. Então, vai rolar de hoje até domingo. Quer dizer, de ontem, né? Porque hoje é segunda, mas o vídeo tá saindo terça, enfim. E até fiz um planner aqui, ficou bem legal, disponibilizei pra vocês lá. Mas eu não quero que vocês, tipo, arrumem trocentas mil coisas pra fazer durante essa semana só pra ser produtivo, sabe? Eu quero que vocês realmente coloquem em dia aquelas coisas que vocês queriam fazer. Tipo, ah, eu queria muito ler e não tô conseguindo colocar em dia. Usa os sprints pra colocar em dia e coloque em dia nesses 7 dias. Falei muito dia agora, enfim. Ah, eu tenho que estudar, ou eu tenho que assistir série, sei lá, qualquer coisa que você tava procrastinando e agora quer colocar em dia, vamos colocar durante esse desafio, então tô chamando vocês também. Hoje eu tenho algumas coisas pra fazer, eu tenho que ir pro centro fazer uns negócios também, preguiça, tenho que ir no supermercado, enfim. As coisas aqui na minha cidade já estão funcionando, tá tudo normal, gente, o povo tá indo pra bar, o povo tá fazendo festa, enfim, mas eu não. Então, a única pessoa que eu tenho contato, além da minha família, é meu namorado, porque a gente trabalha junto com a loja. Se você não sabe do que eu tô falando, eu tenho uma loja de roupas de tricô, vou deixar o link pro site e pro Instagram aqui embaixo. Então, é a única pessoa que eu vejo fora da minha família, né, com quem eu moro. Mas tá tudo normal aqui na minha cidade, então eu tenho que sair, tenho que fazer algumas coisas e, enfim, vou levar vocês comigo. Tava aqui agora arrumando um pouquinho do meu dia e da minha semana. É, pra ser bem sincera, gente, eu ando não fazendo planejamento da semana inteira, tipo, na segunda ou no domingo. Eu não sei porquê, mas, sei lá, acaba mudando. Eu não consigo ficar num planejamento certo, assim. Então, eu fiz só o da segunda. Coloquei aqui as coisas que eu tenho que fazer. E aqui fiz uma listinha do que eu tenho que comprar no supermercado. É, e coloquei algumas coisas que eu já sei que eu tenho que fazer na terça. Então eu vou meio que fazendo assim, segunda eu faço da terça, terça eu faço da quarta, quarta eu faço da quinta e assim por diante. Porque eu acho que eu tô mais perto do dia, eu sei mais ou menos como me organizar em relação ao horário, em relação a coisas que eu tenho que fazer, coisas que vão dar pra fazer ou não. Enfim, tô me organizando dessa forma. Esse planner aqui tá disponível lá no meu Drive, o link tá na bio do meu Instagram.
Então, se você quiser baixar, ele não é datado, entendeu? Só aqui que tá com julho, só. Mas depois eu atualizo, coloco pra agosto, coloco pra setembro também. Não tem importância. E esse grifado aqui eu coloquei na semana que a gente tá. Então, né, segunda, dia 13, enfim. Dessa forma que eu tô fazendo. E se você quiser baixar, tá lá no meu drive. Baixa, imprime, ou preenche ele pelo computador, pelo tablet mesmo. Fica bem legal, achei ele bem bonitinho. Mas ele é totalmente inspiração do Pinterest. Não posso levar o crédito por ele. Mas ficou bonitinho de qualquer forma. Já troquei de roupa e tô aqui, vou fazer uma carne agora pra eu comer de almoço. Tô falando mais baixo porque minha priminha tá indo dormir. Vou fritar um hambúrguer agora, hambúrguer caseiro. Que tô fazendo uma dieta low carb, enfim. E aí depois eu já vou pro centro, que eu tenho que resolver as coisas lá rápido. Tô voltando pra casa já, morta. Tô carregando 2 águas de 2 litros no braço. É um saco. Enfim, eu não queria pegar ônibus, ia ser pior. Então, resolvi carregar no braço mesmo. Mas tá foda. Gente, já tô em casa, vocês viram, né, que eu tava arrumando as coisas que eu comprei, né, limpando tudo certinho, já troquei de roupa, porque eu sempre tiro a roupa e coloco pra lavar já. Peraí, aí acho que melhorou a luz. Agora eu vou treinar. Eu comecei a fazer dieta, né, então já tô fazendo dieta 1 semana, tudo certinho, bonitinho. Nada mais justo do que eu voltar a treinar também. Porque eu tô muito sedentária, gente, muito sedentária. E aí, o que que vai acontecer? Quando eu fazia academia, numa outra academia, que não é a última que eu tava fazendo, eu fazia aula de dança com um professor lá. E as danças eram basicamente danças do Fit Dance. Então, nada mais justo do que eu pegar o Fit Dance na internet e fazer uma aula de dança eu mesma aqui em casa. Inclusive, indico muito isso pra vocês. Então, é isso que eu vou fazer. Pra quem gosta de dançar, isso é bem legal de fazer. Então é isso que eu vou fazer agora, porque aí eu já suo, porque eu já tô suada, né? Já termino de suar o que eu tenho que suar. E aí eu vou tomar banho, porque eu tenho que lavar o cabelo e tudo mais. E 4 horas tem sprint, são 2:30 agora, acho que eu vou fazer 1 horinha. Se bem que não vai dar tempo, né? Enfim, vou ver o que eu vou fazer. Gente, eu terminei o exercício, vocês podem ver aqui, né? Putz, tô muito cansada. E eu terminei bem a tempo, são 3:10 agora, e eu esqueci que eu tinha uma reunião hoje, agora, tipo, por Google Meet e tal. Jesus, espero que essa cara fique menos vermelha até a hora da reunião. Tipo, a pessoa já me chamou, já falou que em 5 minutos me chama, e aí eu prendi meu cabelo, que eu tava com o cabelo solto, e vou colocar um óculos pra ficar mais profissional. Só que essa cara, 200. E eu acho que o banho vai ter que esperar. Eu vou ter que fazer sprint antes de tomar banho. Não queria, mas acho que vai ter que ser. Só que aí eu vou fazer o sprint sentada aqui, porque eu não vou deitar na minha cama nojenta desse jeito. Nem ferrando. Ok, reunião feita e, né, consegui ter uma cara mais apresentável, mas eu nem usei o vídeo, então ficou melhor. Enfim, já tô aqui com o meu Kindle pra fazer o sprint. Vou gravar pra vocês enquanto eu faço. É bom que eu já não uso o celular mesmo, aí eu já deixo gravando ali. E vou ter que fazer aqui sentadinha na minha cadeira, porque eu não vou deitar na cama suja, não. Tenho dó. Então agora eu vou fazer sprint, vou ler Cidade das Almas Perdidas, que é o livro do Projeto Shadowhunter. A gente tá no 7º mês do Projeto Shadowhunter, no 7º livro já. Tô muito feliz. Tem mais de 60 pessoas ainda no projeto. E, gente, nossa, sério.
Tô muito feliz, de verdade. E aí, depois do sprint, eu tomo um banho. Eu tô com frio. Mas enfim, vou ter que esperar agora, porque eu já combinei com meus seguidores. Então, agora é hora do sprint. Já terminei o sprint, eu consegui ler 2 capítulos. Gente, esses sprints estão sendo ótimos, sério. Eu tô conseguindo ler um tanto de livro, terminei 2 livros já. Nossa, sério, tá sendo maravilhoso. Enfim, agora eu comi um Danone e vou tomar banho. Nossa, meu cabelo tá uma nhaca, ele tá puro nó. Eu tenho que... Ai, meu dedo fica. Tenho que dar uma hidratada nele e uma desembaraçada nele. Vou fazer isso no banho, porque falam que no banho danifica menos o cabelo, né? Quando você escova ele no banho. Então, eu acho que eu tenho um pente aqui. Tem um pente aqui. Então, eu vou tomar banho agora. Eu acabei de sair do banho. E enquanto eu tava no banho, foi confirmado a morte da Naya Rivera. Acho que é assim que fala o nome dela. É a atriz de Glee, que tava desaparecida já fazia uns 5 dias. Enfim, não sei se vocês acompanharam toda essa tragédia que aconteceu. E eu não sei porquê, isso me abalou pra caramba. Eu nunca fui fã da Naya, nunca fui fã nem de Glee. Mas acho que o jeito que tudo aconteceu, enfim, o filho dela, enfim, me deixou muito mal. Mas é isso, né? Se tiver algum fã aqui, desejo meus sentimentos pra vocês. E é isso. É umas coisas que às vezes abala a gente bastante, porque a gente percebe que a vida é muito frágil. Mas enfim, não quero ficar falando muito aqui não, pra não deixar um clima deprê. Tomei banho agora, lavei meu cabelo, vou secar ele porque tá... Ai, gente, tem alguma coisa no meu olho. Porque tá muito frio e não gosto de ficar com o cabelo molhado quando tá frio. Aliás, eu sempre seco ele, né? Não sei porque eu tô dando uma explicação, eu sempre seco porque eu gosto de secar. Mas é isso. Às 7 e às 10 eu tenho mais sprints. Gente, é o jeito que eu tô aparecendo aqui pra vocês. Então, vou ler mais Cidade das Almas Perdidas. Acho que hoje eu consigo chegar na meta semanal. São 5 capítulos, eu li 2 no primeiro sprint. Acho que vou ler 2 no segundo. Aí no terceiro sprint eu leio 1 e ainda consigo ler um pouco de algum outro livro. Acho que vou ler Chain of Gold, da Cassandra também. Vou fazer um post agora no Instagram. Então, se você ainda não viu meu post, vai lá ver. Sequei meu cabelo já. Tô sentindo que ficou um pouco oleoso aqui. Enfim, não sei lavar o cabelo, gente. É isso. E agora, tá na hora do sprint já. Vou tentar ler aqui. Nossa, mas eu tô com uma cara estranha. Enfim, vou tentar ler aqui. Quero ler pelo menos 2 capítulos de Cidade das Almas Perdidas. Gente, tava lendo aqui agora e, nossa, bateu um sono. Eu consegui ler 1,5 capítulos só, os capítulos eram enormes, infelizmente. Mas, enfim, consigo terminar hoje no próximo sprint. Agora, eu tô pensando em fazer alguma coisa pra eu comer. Eu acho que eu vou fazer uma pizzinha, entre aspas, de atum. Acho que eu vou fazer isso, vou levar vocês pra me acompanhar. Eu juro que o gosto tava melhor do que a cara. A cara não ficou tão boa, mas ficou bom. Tipo, fica parecendo uma pizza, só que sem a massa. Em vez da massa, por baixo, coloquei queijo. Então, ficou tipo um recheio de pizza. E ficou gostoso. É isso.
Agora eu vou arrumar as coisas, que eu vou começar a fazer minha unha. Preciso tirar meu cutículo. O potinho com água quente pra amolecer a cutícula já tá aqui. E eu acho que eu vou colocar alguma coisa pra eu assistir enquanto faço. Vamos, Netflix. Eu não tenho todo o tempo do mundo, não, filha. Eu acho que eu vou colocar Queer Eye. Eu tô na quinta temporada já. E, enfim, faz muito tempo que eu não assisto. Então, acho que eu vou colocar Queer Eye enquanto eu faço o meu cutículo. Meu Deus, já são 15 para as 9. Tem que fazer rapidinho. Porque 10 horas tem sprint de novo. São 9h30 já e eu já tirei a cutícula e já passei a base. Aí eu vou esperar o sprint das 10, fazer o sprint e depois passar o esmalte. Mais um sprint finalizado com sucesso, o último da noite. E eu fiz chapinha no meu cabelo antes de começar o sprint, 10 minutinhos antes. Que deu tempo, né? E enquanto eu tava fazendo sprint, eu tomei uma Skol Beats. Pois é, gente, sprint com um gostinho de rolê que a gente não pode fazer porque, né, é quarentena. Eu, pelo menos, ainda tô de quarentena, né? Enfim. Agora eu vou terminar de fazer minha unha. Eu vou pintar com esse esmalte aqui, ó. Da Risqué, chama Marshmallow de Alfazema. Ele é bem bonito. Eu comprei ele faz muito tempo, só que eu acabei esquecendo na casa do meu namorado. E aí eu nunca trazia pra cá. Então, vai ser a primeira vez que eu vou pintar com ele. Espero que fique bonitinho. Adivinha só quem esqueceu de finalizar o vlog? Pois é, eu. Enfim, gente, espero muito que vocês tenham gostado do vlog, dessa minha volta, né? Porque fazia tempo que eu não gravava vlog pra vocês. Agora já é terça-feira, já tô aqui editando o vlog. E vim aqui finalizar pra vocês. Não esquece de deixar seu like se você gostou do vídeo, porque isso ajuda o YouTube a perceber que você gosta do meu conteúdo e faz ele te entregar meu conteúdo. Caso você seja novo no canal, muito bem-vindo. E não esquece de se inscrever no canal pra não perder nenhum vídeo que eu vou postar nas próximas semanas. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo e até o próximo.